isso aí, pessoal. Acabamos de descer aqui na estação Pinheiros. Agora a gente vai lá pra cima pra gente conhecer um pouco dela. Mas vocês viram aí, né? Vocês viram, né, pessoal? O trem não tem maquinista. Essa é a estação Pinheiros, pessoal. Ela está a mais de 30 metros de profundidade. Desde ali, ó, onde o trem parou agora, até lá em cima. Aí o pessoal está subindo. São 30 metros de profundidade. Olha só que maravilha, pessoal. Olha o tanto de escada rolante. Falta mais. Vou subir lá pra cima lá pra gente. A bateria da câmera tá dando sinal que vai descarregar. Tem que descer lá embaixo. Tem que descer pra sair no terminal, tá logo lá na frente. Ó, você pisa na escada e ela começa a andar mais rápido. Tecnologia de ponta, tá, pessoal? Na portinha. Isso aí. Bilheteria, patracas. Lá em cima tem acesso à Linha Nova Esmeralda. E é isso aí, né, pessoal? Agora a gente vai ali no Terminal Pinheiros. A gente tomar o nosso ônibus, né? Tomar uma filmada aqui na região. Pinheiros também é um bairro nobre de São Paulo. Então é isso, tá, pessoal? Se gostou, deixa aquele like, compartilha, né? Pra ajudar a divulgação do canal. Muito importante o like, muito importante a visualização em si. E o compartilhamento, né? Se inscrever também. E esse é o Terminal Pinheiros. A gente agora vai tomar um ônibus, vai pegar um ônibus. Até o Terminal Guarapiranga. Eu nem sei se tem esse ônibus dia de hoje aqui. Deixa eu ver, via marginal ali. Bom, mas tem um ali que dá pra mim, já tô vendo ali. Vamos entrar nele aí. Logo na entrada já tem o cafezinho, pão de queijo. Então,
terminal é aquele tipo de terminal, pessoal, de integração, tá? Você desce aqui, sai e já tá na estação ali fora. Estação Pinheiros, que tem uma profundidade de 30 metros de profundidade, mais de 30 metros. Não é a mais profunda, pelo que eu andei vendo no site dos caras aí. A mais profunda é a estação da Paulista, 55 metros de profundidade. Terminal Pinheiros. Bilheteria, a parte de banheiros, acho que é ali no fundo, e também deve ser a parte de administração. Aqui tem mais um serviço do terminal, não está o rapaz, tem que você carregar seu celular. No caso, eu precisaria carregar a máquina, que já está no finalzinho. O terminal Pinheiros é um terminal bem grande também. E é isso, pessoal. Vou ficando por aqui. Aquela de sempre, né? Se gostou, deixa um like, se inscreve, compartilha. E até a próxima. Fui!